Esse aí sou eu, meu nome é Odair. Odair Nascimento da Silva. Mas todo mundo me chama de Ditinho. Tenho 11 anos e moro aqui, na Favela Esperança. É, não é um lugar muito bonito, mas eu vi na TV, na vitrine lá da loja, o prefeito prometeu que vai arrumar tudo. Não tinha nada, direito ignorado como escravo, safado! A vida aqui não é fácil, a gente tem que lutar muito para sobreviver. Eu tenho muita sorte de estar vivo e de ter uma família. Essa aí é minha mãe. Ela tá muito doente. Acho que é tuberculose. Sei lá. Ela já foi lá no posto, mas nunca tem médico. Eles devem trabalhar muito lá na cidade, porque eles nunca vêm aqui. Esse aí é meu pai. Ele vive... Ah, deixa pra lá. Essa aí é minha família. A avó Benedita. A Mariah Kelly. A Evelyn Hanna. O Richard. O Cleverson. A Kelly Samara. A Christine. E o pequeno Jonathan. É muita boca pra comer, né? Deus mandou a família se multiplicar. O pastor que falou pra mãe. Ela segue a Bíblia direitinho. Se não, já viu, né? Ah,
ainda temos cachorro. O Bolinha e o Tigre são meus melhores amigos. Não sei porquê, eu tô sentindo meio esquisito. Acho que é porque eu não comi nada até agora. Caraca! É um milagre! A mãe tinha razão. Ela disse que Deus ia ajudar a gente. Uau! Que maneiro, velho! Bom dia, meu filho. Chegou bem na hora. Fiz aquela lasanha que você adora. Minha mãe tá curada. Bom dia, filho. É melhor andar depressa, porque senão vai ficar sem. Tá uma delícia. Meu pai não tá bêbado. É um milagre mesmo. Tchau, mãe. Tchau, filho. Kellen Samara. Toda arrumadinha. E me beijou. O pastor falou verdade. Vai tirar esse uniforme, almoça, porque depois da minha sonequinha, nós vamos empinar aquela pipa nova que eu comprei pra você, ok? É, tá perfeito demais. Só posso estar sonhando. Bem que a mãe falou que Deus ia tirar a gente dessa miséria. É ele. Só pode ser ele. Obrigado, Deus! Tô feliz demais! Deus deu um tapinha na minha cara. Que tudo! Passou barato da pedra, ladrãozinho, filho da puta! Tem que meter a mão mesmo. É, maconheiro. Aí, pessoal, circulando, circulando. Aí, pessoal, circulando, circulando. Disparando contra tudo e contra todos. Sou empresário do desejo, sou o rei dos morros. Esse é o meu.